regra do jogo. Tudo que eu conquistei na minha vida foi com muito suor. Eu nunca passei por cima de ninguém para conseguir o que eu quero. Desde pequeno, eu quero encontrar o responsável pela morte da minha mãe biológica. Essa é a missão da minha vida. Eu vivo para fazer o bem. Sou um defensor dos direitos humanos, dos presos, dos marginalizados, dos injustiçados. Para algumas pessoas, ser oportunista é um defeito. Para outras, é uma qualidade. Posso não ser um santo, mas eu não sou esse monstro que dizem por aí. E um dia, eu sei, ele vai conseguir provar sua inocência. Fiquei 4 anos preso por um crime que eu não cometi, mas eu ainda vou fazer justiça. Próxima segunda, estreia nova novela das 9. A regra do jogo.